Pouco a pouco suja, porque eu acabei de tomar suco. E hoje eu vou tomar banho de chuva. Então, se você quer assistir, vem comigo. Ó, gente, já tá chovendo. Eu vou botar o celular um pouco mais perto. Eu vou pegar meu chinelo. Peraí, que não pode ficar na chuva sem chinelo. Então, gente, voltei. Aqui é bem bom pra tomar banho de chuva, né, gente? É bem bom porque aqui em cima dá pra gravar direito. Dá pra gravar eu tomando banho de chuva. Porque se eu ir lá embaixo, eu vou molhar todo o celular. Não sei se vocês estão vendo, eu já tô um pouco molhada. Então, amo tomar banho de chuva. Amo mesmo. Então, gente, eu vou esperar um pouquinho até que venha uma chuva e eu volto. Gente, vou continuar gravando, né? Mas já deu sol. Ai, chave! Chave? Eu queria pegar a haste de ela, já entrou aqui dentro. Gente, no próximo vídeo que eu fazer, eu juro que eu vou fazer um vídeo tomando banho de piscina. Gente, ainda não tem chuva. E olha o que eu faço. Voltei, gente. Eu fui lá dentro, enchi um litrão de água. E agora, olha o que eu vou fazer. Acho que é hoje que eu vou gravar um vídeo tomando banho de piscina pra vocês, velho. Gente, olha, eu me molhei toda agora. Tá? Bermuda, tô toda molhada. Será que eu pego mais um, gente? Melhor não, porque não tem uma outra pausa no vídeo. E acho que eu vou deixar por aqui, né? Porque não tá mais chovendo. Tá? Só vou enxugar minha mão. Só um segundo. Deu, gente, voltei. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau. Até o próximo vídeo.